Bares e restaurantes da cidade de São Paulo comemoraram que a partir de hoje já podem funcionar até às 10 horas da noite. A prefeitura prepara um projeto para que os estabelecimentos usem calçadas e vias para servirem clientes ao ar livre. Os donos de bares e restaurantes da capital paulista torciam para poder voltar a atender também à noite. Durante o dia é fraco, à noite que se paga a conta, né? Agora eles já têm essa chance. A partir desta quinta-feira, estabelecimentos de municípios paulistas que estejam na fase amarela do plano de reabertura do governo do estado, há no mínimo 2 semanas, caso da cidade de São Paulo, estão liberados para dividir o tempo de funcionamento em 2 períodos e receber clientes também durante a noite, até às 22 horas. Esse retorno, desde que respeitaram as normas de segurança, é salutar e bom para todo mundo, para quem consome e para quem vende. Antes da pandemia, este restaurante italiano, com capacidade para 120 pessoas, tinha no jantar 60% do faturamento. Voltar a abrir à noite será fundamental. A hora de um à la carte, que é a hora de uma tranquilidade desse cliente com a gente, retomar isso, pelo menos em números anteriores, seria essa a proporção. Mas se mesmo seguindo as recomendações de higiene e distanciamento e com a necessidade de alavancar os negócios, tem comerciantes com receio de voltar a servir no salão e clientes preocupados em estar num ambiente fechado com outras pessoas, a alternativa pode ser a mais simples, sair. Trazer as mesas para fora e usar as áreas ao ar livre como extensão do bar ou do restaurante. É o que a prefeitura pretende incentivar. E para isso, além de adequar calçadas, quer transformar vagas de estacionamento em espaços protegidos, onde mesas e cadeiras poderão ser compartilhadas por frequentadores de bares e restaurantes. O projeto piloto será no centro da cidade, já pensando no futuro. O que a pandemia está mostrando para todos nós é que mesmo esses estabelecimentos vão ter que reavaliar os projetos como eles eram feitos anteriormente, aumentando ventilação, aumentando janela, fazendo ventilação cruzada, também ocupando espaços externos para o atendimento dos seus clientes. E se o plano der certo, poderá ser levado a outras áreas da cidade. Poderia ser adotado na cidade inteira, é um projeto interessante. Além de estimular o convívio e a circulação das pessoas, também torna mais seguro, né? E talvez até mais agradável.